待って。Verde. Agora é tua. Tira-me. Pera a pampa, troca a pampa, burro. Fica bem azul.
gajo que deu-me tudo em vida logo de uma vez toda. E fez comando. Ah, não. Avisar que vai andar dentro do truque de 22. Toma coisa. Tá vindo. Tá dentro da casa. Ou não? Toma coisa, mais coisa, vira. Faltam 5. Vai jogar à tua frente. Escutei vez de vida. Zero de escudo. Traz-te. Não, cima de ti. Aí vem. Boa, puto. Troca a sniper para a rocket. Troca melhor. Tem uma choque boa. Falta 4. O gajo já só vaza à frente. Tu vaza à frente. No NE. A gajo me diz a safe, acho eu. Não te pares, que o gajo vai ter que. Faltam 4. Onde é que os gajos estão? Aí um gajo à frente, eu tô à frente. Daí.
Um, dois, um, dois. Está a roçar. Está atrás da base. O outro está ali a acampar. Já estão aí. Vem, vem. Faz o tipo na mesma. Vai. Faltam dois. E não são time, Tens 19 de vida, mano. Só para não vai para o outro. Será que ele tem sniper? Cadê? Faltam dois. Pega nas vantagens. Ao medkit. Aí ao fundo. Faz, cura. Cura-te, puto. Tens 19 de bico. E eu puto, faz-me o. Já está a rachar. Dois costumam levar. Faltam 13 e acho que é tiro. Faltam 13. Sim, acho que é tiro. Vou estar em baixo. Ah, não caias! Como é que faltam 3, cara? Estou em jogo. Só falta esse. Já viste? Apanhaste. Não? Cuidado! Não sei onde é que está o cara. Está o outro. Cuidado, estou a ouvir o outro. Tá aí, mas. Ganhamos!